A polícia apreendeu celulares roubados e prendeu duas pessoas, adultas, e apreendeu um adolescente por receptação culposa. A ação foi realizada na Praça da Bandeira de novo, no centro de Teresina. Essa Praça da Bandeira é a praça em frente à prefeitura. Isso aí já virou assim uma referência, um ponto, não é, de venda de celulares. Alguns vendem de forma legal, comprou o celular, vai revender. O problema é que tem muita gente que se entrosa no meio aí, vendendo celular roubado. E essa cachorra aí, meu amigo, essa cachorra aí é X9. Pode esconder debaixo dos pés de pé. É o Zanata, é? Rapaz, vou lhe dizer, esse Zanata aí, ele hoje nacionalmente é conhecido como o delegado que mais devolveu celulares no Brasil. Quase toda semana aqui em Teresina. Agora está devolvendo em Parnaíba, está devolvendo em outras cidades do interior do estado. Quem comprar celular roubado, tanto quem compra como quem vende, está sendo literalmente perseguido pela lei. Essa aqui é a verdade. E aí na Praça da Bandeira, nos arredores aí da prefeitura, né, no centro da capital, algumas pessoas trabalham direitinho, não tem nenhum problema. O problema é quando tem celular roubado. E eu vou lhe dizer uma coisa, não adianta, pode esconder dentro do isopor de picolé, não adianta não. A polícia acha essa cachorra aí, eu vou lhe dizer, veio por encomenda. Me conta aí, Chico Filho. O trabalho da polícia foi feito de forma minuciosa na Praça da Bandeira, no centro de Teresina. Cada policial olhava em lugares que poderiam esconder algo de errado. A polícia também usou cães farejadores na 21ª fase da Operação Interditados. Pelo menos 6 celulares roubados foram encontrados e recuperados pela polícia. 2 pessoas foram conduzidas para a delegacia e deverão responder pelo crime de receptação dolosa. Assim como também um menor de idade, que também foi conduzido e vai responder por receptação dolosa. Essa é mais uma estratégia da Secretaria de Segurança Pública do Piauí para combater os crimes de comercialização de celulares roubados e furtados no comércio ilegal do Piauí. Hoje deflagramos a 21ª fase da Operação Interditados, tendo como alvo a Praça da Bandeira. Estamos fazendo uma fiscalização aqui na praça. Já conseguimos apreender alguns celulares com restrição. Estamos conduzindo algumas pessoas para a central de flagrante para serem autuadas. E nós pedimos mais uma vez ao cidadão que não compre equipamento eletrônico sem procedência, sem nota fiscal ou muito abaixo do valor de mercado. Porque se você estiver comprando, você poderá responder pelo crime de receptação, estará alimentando o furto e roubo de celulares e até mesmo a prática de outros crimes mais graves, como por exemplo o latrocínio. É grave, gente. Não brinca com a lei não, viu? Olha, é como diz a história do latim, a lei é dura, mas é a lei. A lei é dura, mas é a lei, né? Essa que é a verdade. Porque tem pessoas que dizem, não, comigo não acontece nada não, porque eu tenho um padrinho forte, eu sou parente de um vereador, amigo de um deputado. Olha, isso aí não funciona mais. Se o seu nome for lá para o processo, meu amigo, tchau e bênção. Se tiver nos anais do crime, é confusão, meu amigo, é confusão. É melhor evitar. Coisa boa você voltar para casa, dormir o seu sono tranquilo. Ah, eu não tenho um carro novo não, mas seja feliz com o que você tem, com sua motinha. Lute para melhorar a sua casa. Agora não vá se envolver com roubo, nem de celular, nem com tráfico de drogas. É uma aventura muito rápida. É uma ilusão que a pessoa alimenta. Não, eu vou para o mundo do crime, que tem muita gente aí que entrou e ficou rico. Ficou rico, mas está debaixo do chão, está na cadeia. Tá torando meio seco, como diz a história? Não tem, gente, ó. A lei existe. E é assim, ó. A lei existe aqui no Brasil, ela existe lá na China, ela existe lá na Colômbia. Tem bandido? Tem, mas também tem lei. O Estado existe, o Estado organizado. A situação estatal, as entidades públicas, né? A justiça, a polícia, os poderes constituídos. Funciona. Se não fosse assim, não tinha regra para a sociedade. Não é verdade? Tal coisa, é bom a gente viver tranquilo, em paz. Porque aí você pode não ter muita cor de luxo, mas pelo menos não está dormindo sobressaltado. Tem gente que não pode ver uma batida na porta de armaria, já chegaram, né? Aí é complicado.